continua internado no HB de Rio Preto. O servidor municipal de Itapura, que se feriu durante a queima de fogos na virada do ano. A Melissa Alcântara vem com esse caso agora pra gente. Mel, como é que foi esse acidente, hein? Olha, Sandro, diz que esse funcionário aí da prefeitura estava tentando acender os fogos de artifício quando alguma coisa deu errada e aí, de repente, ele começou a se queimar. Teve ferimentos no rosto e também em uma das mãos. A princípio, ele foi encaminhado, Sandro, para o hospital ali de Ilha Solteira, que fica mais próximo, mas por conta da gravidade dos ferimentos, ele precisou ser trazido aqui para a unidade de terapia intensiva do hospital de base. E nessa situação, um outro funcionário também ficou ferido, viu? Teve ferimentos em um dos braços e recebeu atendimento médico ali na unidade básica de saúde da cidade. Como você já disse aqui no jornal, lá em Itapura tem uma lei que proíbe aí fogos com estampido. A gente não sabe que tipo de fogos estavam sendo utilizados, mas mostra que tem uma preocupação com o estampido. Mas realmente, será que esse funcionário estava preparado para lidar com esse tipo de artifício? Não é? Será que ele tinha um treinamento? Porque a gente sabe que acidentes acontecem e que podem ser graves, como foi, infelizmente, o caso desse servidor lá de Itapura. Ô, Mel, eu tenho um amigo que já perdeu uma das visões por conta de um rojão, né? Também na virada de ano, alguns anos anteriores, perdeu a visão porque foi soltar um rojão e veio em cima dele. É muito perigoso, realmente. Inclusive, a gente está vendo as imagens ali. Essas imagens não são desse Réveillon, né? São do ano passado. Você está vendo, inclusive, na data ali, ó, 1/1/2023, estão no YouTube de uma pessoa que foi lá, filmou e postou. Ou seja, a prática da soltura de fogos de artifício é algo tradicional lá em Itapura, porque o pessoal vai lá na prainha, todo mundo de branco, se reúne. Né, várias famílias, vários amigos, estouram champanhe. Isso daí é de 1/1/2023, mas, segundo consta, teve também nesta virada de ano. Né? Agora, tem uma lei estadual que proíbe a soltura de fogos com estampido. Tem uma lei municipal que, segundo consta aí, foi aprovada agora em setembro. Como que a própria prefeitura, sendo que ela estipula a lei, regulamenta, tem a lei, e ela mesma realiza um evento com fogos de artifício, daí tem que ser apurado, porque senão cai naquele ditado, faça o que eu falo, não faça o que eu faço, né? E a lei é igual para todo mundo, né? Então, e outra questão é saber realmente em que condições este servidor público acabou se acidentando. Eu tenho medo de fogos de artifício, mesmo que fosse liberado, eu não faço a soltura, né? Nunca fiz, tenho medo, realmente, né? Até de traquezinho eu tenho medo. Eu prefiro ser um medroso vivo do que ser um corajoso morto, né? Eu tenho isso daí comigo. Eu tenho medo, sempre tive medo, medroso. Não é que eu tenho medo de qualquer coisa, mas tem algumas coisas que trazem risco, gente. Aí não adianta falar, né? Tem que prevenir. É esse o nosso papel, né? Então, você está vendo imagens aí do Réveillon de 22 para 23, que o pessoal estava soltando, feliz, né? E aí, esse ano teve de novo e acabou esse servidor se ferindo. E isso aí a gente vai continuar acompanhando. Agora, falei da lei. Falei que o evento foi promovido pela prefeitura. E o que a prefeitura de Itapura disse sobre esse fato? Eles falaram alguma coisa, Melissa? É sempre que a gente noticia um fato, não é, Sandro? A gente procura ouvir todos os envolvidos. E nós entramos em contato, claro, mais uma vez com a Prefeitura de Itapura, mas não tivemos uma resposta, vamos dizer assim. O que eles nos informaram é que toda a questão está com o departamento jurídico, que está cuidando do caso. Mas a gente quer saber o que aconteceu, como aconteceu, se tinha treinamento, se tinha alvará. Enfim, essas respostas a gente não teve. Com certeza, porque não adianta falar, não, nós estamos dando auxílio total ao funcionário, estamos cuidando dele, estamos oferecendo apoio psicológico para a família,
todo o medicamento, todos os custos aí vão ser arcados pelo município, mas tem que ir a fundo, né? Tem que apurar, investigar realmente as responsabilidades, até porque, né, se tem a lei, como assim? Tem a lei, mas a própria prefeitura descumpre a lei igual para todos. Né? O que a gente vê em muitas cidades. É, lei do calçamento, né? Lei aí do mato cortado. Né? Muitos municípios obrigam com que o cidadão cumpra a lei, porque senão vem multa pesada, mas eles próprios não cumprem. Então a lei tem que ser igual para todos. A gente vai continuar acompanhando esse caso. Muito obrigado, Melissa Alcântara, pelas informações.